バルス歴317年ユーフォーマリアム国に侵攻したルシタニア軍に対し、この日バルスは国王アンドラゴラス3世の指揮のもと30万の軍勢で迎え撃ち撃破。Fala galera, estou começando um novo quadro no canal, o nome dele é Você Precisa Assistir. Eu irei indicar um anime para você assistir, beleza? Já vou avisando que não terá Cavaleiro, Naruto, Dragon Ball, esses animes muito famosos, porque o intuito do quadro é mostrar novos animes para vocês, que pouca gente conheça, mas é bom. E a primeira indicação de anime é Aslan Sekai. Calma, primeiro! A história do anime tem como base os livros de Yoshiki Tanaka, que foram lançados em 1986. Por que eu falo como base? Porque o anime, ele segue mais um mangá de Hiromu Arakawa, autora de Fullmetal Alchemist. Ela pegou essa adaptação do livro e fez o mangá, e tá sensacional. Mangá esse que está sendo publicado pela JPC aqui no Brasil. Agora eu falarei um pouco da história, tentarei não dar spoiler. Teu cara! Então, a história gira em torno de Aslan. Aslan é um príncipe de um reino muito rico que domina a porra toda, essa é a real, filho. Esse reino vive em guerra sempre, mas tem um dia que esse reino é atacado e, mano, o bagulho vai ficar louco. E no meio de lutas, ataques, guerras, a porra toda, o Aslan ainda tem um pensamento revolucionário para a época. A ideia de ter escravos no reino que o Aslan vivia era completamente normal, quase ninguém questionava isso. Ainda mais porque o rei, pai de Aslan, ele era soberbo e se achava demais, filho, não tem essa não. Se alguém falasse com ele que tinha que acabar com os escravos, ele ficava puto, pistola. Já o Aslan era completamente diferente, era mais calmo, mesmo assim ele não era a favor dos escravos não. Ele era mais calmo, ele parece um pouco Shun, pra você que lembra Cavaleiro Zodíaco, ele parece um pouco do Shun. Então galera, o pensamento do Aslan vai mudar no dia que ele é raptado por um dos escravos, ainda criança, o escravo criança e ele criança. Esse escravo vem de um povo que acredita em um deus bondoso, e que perante a esse deus, todos são iguais. A partir desse dia, o Aslan começou a martelar na cabeça dele se era certo ou não ter escravos. Mas então, alguns anos depois, o reino do Aslan é invadido e é completamente destruído. Isso já é no segundo episódio, você tem que ver, mano, tu tem que ver. Eu não vou dar mais spoiler não da história, eu só vou dar um resumo aqui agora rápido. É assim que vai gerar a história, é o Aslan, tipo, com o reino todo fudido, ele tentando reconstruir o reino, e ele com aquele pensamento revolucionário. Ou seja, a maioria do reino não concorda com o Aslan, com o príncipe, entendeu? Então o bagulho vai ficar louco. Aí o Aslan tem que arrumar aliados pra ficar com ele, entendeu? Pra ele tentar reconstruir o próprio reino. É um bagulho muito louco. E nessa jornada o Aslan vai ficando cada vez mais forte, treinando pra tentar reconquistar o reino dele. E mano, eu faço o desafio pra vocês. Assista ao primeiro episódio. O primeiro episódio é basicamente o que eu falei hoje. Mas assiste o primeiro e o segundo. Mano, se você não gostar, pode comentar aqui. Anime lixo, uma bosta. Léo só recomenda bosta. Mas se você gostar, também comenta. Mano, muito bom, recomendo. Dá like, beleza, galera? Então é isso, galera. Se gostou, dá o like, se inscreve no canal. Eu tentarei trazer esse quadro todo domingo, um anime diferente pra vocês assistirem. Beleza? Tamo junto, galera. Até a próxima.